Bom dia, lindo pessoal do meu YouTube. Estou passando aqui para desejar um ótimo dia abençoado pelo Deus Todo-Poderoso para todos nós. E pedir para vocês para se inscrever no meu YouTube. E vocês me seguir, que tem muitas belezas da natureza, muitas coisas lindas, maravilhosas para mostrar para vocês, tá bom? E que vocês apertem lá no sininho 2 vezes, tá bom? E me curta lá, tá bom? Que eu tenho bastante coisas lindas e maravilhosas para vocês, tá bom? Hoje eu estou querendo mostrar para vocês, né, umas lindas belezas da natureza, mostrar umas coisas da roça, coisas maravilhosas que lembram muito a nossa infância, né? Aqueles tempos lá maravilhosos, né? Vou mostrar para vocês aqui um bananal, a coisa mais linda, né? Tamanho dos cachos de banana aqui, coisa mais linda, né? Maravilhosa. Lindo pé de pinhos aqui, né? Lindo, maravilhoso. Mais outro cacho de banana aqui que tá saindo, coisa mais linda, né? Tem outro gigante aqui. Coisa linda, maravilhosa. Beija-flor. Pezinho de mandioca aqui. Tem outro aqui. Tá vendo? Coisas tudo bem cuidado. Coisa linda mesmo. Uns pezinhos de mandioca aqui. Estou cultivando eles. Logo já tem uma terrinha, já tá rachando aqui, tá vendo? Já deve ter umas raízes já. Raiz de mandioca. Terra rachadinha aqui. Isso aqui tudo é coisas lindas, maravilhosas da roça. Tem uns coqueirinhos lindos também. Pezinhos de coqueiro aqui com as maritacas sempre tá aqui comendo coquinho, né? Tem uns cachinhos de coquinho bonito aqui, né? Tem pitanga. Tem outro coqueirão bonito aqui, né? Tem uns pés de pinheiro. E aqui continua o bananal, né? Coisa linda, maravilhosa. Os pinheiros bonitos. As belezas da natureza. Isso aqui tudo é banana nanica, né? Isso que eu mostrei pra vocês. Aqui tem outro cacho de banana saindo. Isso aqui já tá. Esse tá estourando, tá vendo? Ainda é maravilhoso. Bananalzinho, sempre estou cuidando dele. Sempre tem banana. Tem banana aqui, né? As plantinhas lindas, maravilhosas. Isso aqui é banana maçã, né? Tem banana maçã. Coisa linda, maravilhosa. Caixinho logo tá bom, né? Tem mais um cacho aqui. 3 cachos bons
de banana maçã. E logo tem outra aqui também. Outro cacho de banana maçã, né? Essa é deliciosa. As bananas, né? Coisa linda, maravilhosa. Esse bananazinho aqui faz pouco tempo, né, que eu plantei, já colhi já duas. Estou colhendo a segunda colha, né, que eu estou colhendo, né. Aqui tem essa beleza aqui, linda, linda, maravilhosa. Plantinhas bonitas. Essa beleza aqui, coisa linda, maravilhosa, né? Isso aqui sempre dá mudinha, né? Eu sempre tenho mudinha dessa planta aqui, né? Ela sempre sai mudinha. Isso aqui é de bougainville branco, de coisa linda, maravilhosa. São belezas da natureza, né? Pé de pinheiro, coisa linda. Meu cuidado com muito amor e carinho. Isso aqui é pé de jabuticaba, né? Pezinho de jabuticaba que sempre eu colho, já tá floradinho, tá vendo? Já tá saindo flor. Aqui, ó, logo tem jabuticaba aqui, né? Tem abacate, né? Pezinho de abacate, sempre dá abacate. Tem abacate. Eu pego toda a folhagem, né, coloco aqui. Esse aqui é lixia, né? Pé de lixia. É um pé de lixia que sempre dá, né? Esse aqui é um pé de uma viludinha, né? Uma frutinha amarelinha, coisa mais linda, gostosa, deliciosa, né? Esse aqui é pitanga, né? Tá florado já. É um pé de pitanga, né? Tem goiabeira, tem ameixa aqui também, tem um pé de ameixa, né? Já tá florando também, né? É um pé de ameixa. Já tem fruto, logo tem ameixa madurinha aqui. Isso aqui tem sempre jacu, né? Tem sempre muito jacu aqui comendo, né? Isso aqui é goiaba. Tem uns 2 pés de goiaba aqui, sempre dá goiaba, né? Isso aqui tem outro pezinho de jabuticaba, tá floradinho também, né? Isso aqui é um canavial, sempre tem canas aqui. Canavialzinho para fazer um caldo de cana, né, que é gostoso, delicioso, né? Aqui outro pezinho de jabuticaba também, muito lindo, né? O canavialzinho. Aqui é outro abacate. É um canavialzinho, tem a caninha aqui, tá vendo? Tem uma caninha aqui para fazer um caldo de cana gostoso, isso é bom demais.
Maravilha, belezas da natureza, é gostoso. Esse aqui é um pé de cupuaçu, né? Muito lindo, né? Maravilhoso. Isso aqui é boldo, aquele boldo do Chile, né? Aqui é outro pé de abacate. E esse aqui é uns pés de manga, manga rosa, né? Manga rosa, manga sangue de boi e manga espada, né? Os pés de manga, dá muita manga aqui. Eu colho muita manga aqui na safra de manga mesmo, né? Os pés de manga eles carregam e fica a coisa mais linda, né? Maravilhoso. É um luminário. É um pé de sibipiruna. Coisa mais linda. Maravilhoso. Os pés de manga. Manga, manguezal. Lindo, maravilhoso. São as belezas da natureza, né? O tamanho dessa pedra. Pedra bonita. Muito linda essas pedras. Aqui é a espada. Espada de São Jorge. Esse aqui é maravilhoso para você ter na porta da sua casa, né? Você ter na entrada de casa você ter a espada de São Jorge, né? Esse aqui é Maria Sem Vergonha. Coisa linda, né? Coisa mais linda essas pedras, né? São belezas da natureza. Gostoso você no meio da natureza mexendo com as plantas. Esse aqui é outro pé de ameixa, né? Coisa linda, maravilhosa. E esse aqui é barbosa, né? Um pé de barbosa que é maravilhoso você ter. Você tem que serve bastante para remédio, né? A barbosa, isso aqui é maravilhoso você ter em casa, tá bom? Tem na sua casa você ter aqueles vasinhos de erva, né? Depois eu vou mostrar para vocês bastante erva que eu tenho, ensinar para vocês como é que, para que serve cada uma delas, tá bom? Então vocês me sigam no meu canal YouTube e aperte lá no sininho lá de dois toquezinhos no sininho e se inscrevam, que eu tenho muitas coisas bonitas para mostrar para vocês, tá bom? Fiquem com Deus, tenham um ótimo dia abençoado pelo Deus Todo-Poderoso. Aqui chegou um pássaro lindo aqui, que é uma maritaca. É a maritaca, tá vendo? Chegou agora aqui, coisa mais linda, maravilhoso, bênçãos de Deus. Obrigado, gente. Fiquem com Deus, tenham um ótimo dia abençoado pelo Deus Todo-Poderoso. Amém? Me sigam lá, se inscrevam que eu tenho bastante coisas lindas, maravilhosas para mostrar para vocês. Belezas da natureza. Vou mostrar também horta, mexendo na horta também. Muitas coisas lindas eu tenho para mostrar para vocês no meu canal do YouTube. Tá bom? Fiquem com Deus. Um abraço a todos.